Vamos começar falando então do PSL, o deputado Choquete. Fábio Choquete, deputado federal. E que representa aí uma divisão no PSL também aqui em Santa Catarina. E é alguém que, pelo visto, está tentando reagrupar o PSL de Bolsonaro e o PSL de Carlos Moisés. Temos aqui o telão do deputado federal, que é também secretário de comunicação da Câmara dos Deputados. E como presidente estadual do PSL, vai tentar recolher os cacos e dar uma acertada no panorama. É um desafio. Temos falado aqui ao longo de toda a semana, de um lado, Bolsonaro e seus três colegas deputados federais. Coronel Armando, Caroline Detone e também Daniel Freitas. E ele que votou a favor da manutenção do delegado Valdir. Esses três em favor de Eduardo Bolsonaro. E aqui em Santa Catarina, uma bancada de seis, destes, quatro alinhados com Bolsonaro. Felipe Estevão, Ana Caroline Campagnolo, Sargento Lima e Gessé Lopes. Já Ricardo Alba e Coronel Mocelin, obrigado, Hélio, Coronel Mocelin, alinhados com Carlos Moisés. Inclusive, Alba foi destituído pelos outros quatro, era o líder. Hoje, o líder, Sargento Lima, está em relações cortadas com o governador. Então, o desafio de Fábio Choquete é tentar reagrupar e reaglutinar o partido. Vamos ver como é que as coisas evoluem. Ele deixa muito claro que não vai renunciar e que não está contra Jair Bolsonaro. Inclusive, na relação de aliados que têm votado com o governo, as matérias submetidas à apreciação da Câmara, ele é um dos que tem mais votado com o Palácio do Planalto. Então, ele não tem nada contra o presidente e nada contra o governo. Foi uma questão que ele entendeu que o delegado Valdir poderia complementar a sua liderança e depois viria Eduardo Bolsonaro. Vamos ver se o deputado Choquete obtém êxito nessa empreitada, meu caro Fernando. Tudo bem.